Dia dos namorados chegando neste país aqui do Tio Sam. Eu sei que aí ainda falta um pouquinho mais de tempo, mas a gente já tá com as mãos à obras fazendo coisinhas para o Dia dos Namorados. Sim, pessoal, no dia de hoje eu fiz um enfeite de porta maravilhoso, lindíssimo. Vocês com certeza já viram aí na thumbnail, mas é lógico que vocês estão curiosos para saber como é que eu fiz, não é? É por isso que vocês estão aí, porque vocês querem saber como é que eu fiz. Sim, pessoal, eu usei produtos reciclados, produtos que eu achei que as lojas jogaram fora, e eu reciclei alguns dos produtos e alguns eu comprei na loja de US$ 1, gente, porque o meu objetivo aqui, como eu já falei nos outros vídeos, é fazer produtos baratinhos, reciclados, coisas que dá para dar ideias legais para vocês. Então, bora lá pro nosso vídeo para ver como é que eu fiz esse enfeite maravilhoso de porta para o Dia dos Namorados. Obviamente, gente, tudo que eu faço aqui vocês podem mudar para o tema que vocês quiserem. Aqui é apenas uma sugestão. Bora lá! Bom, gente, eu vou começar pintando aqui a palavra love. Vou pintá-la de preto, porque como eu vou colocar ela no paninho vermelho e branco, eu acho que a melhor cor seria essa para aparecer mais, certo? Vou começar pintando aqui, ó. Agora, esse aqui, o que eu vou fazer, na verdade? Eu vou cortar bandeirinhas no formato triangular e que caiba a letrinha, certo? Então, nós vamos fazer assim, eu vou, acho que, dobrar ele aqui no meio. Não sei se eu dobro assim ou se eu dobro do outro jeito, eu vou dobrar assim, gente. Porque eu acho que é o suficiente esse tamanho aqui. Deixa eu pegar uma letra pra testar. Eu vou escrever love, né? Mas eu vou por essa aqui, gente, só pra mim testar o tamanho das letras. Eu acho que é o suficiente, ó. Que love, amor, certo? Então vai dar certinho aqui. Vou dividir esse paninho em quatro partes. Eu vou cortar aqui, gente, assim. Cortar aqui. Aí, eu vou dobrar o tecidinho em quatro, gente, para todas as bandeirinhas ficarem do mesmo tamanho, certo? E aqui eu já vou até cortar de duas em duas, gente. Agora eu vou pegar essa tesoura aqui, ó, porque eu quero fazer esse formatinho aqui. As quatro bandeirinhas, gente, ó, tá vendo? As quatro bandeirinhas. Agora eu vou colocar um fiozinho aqui. Cadê o fiozinho? Pronto, ó, gente. Agora eu vou colar as letrinhas. Já estão sequinhas, ó. Agora eu vou só passar a cola mesmo, gente. Eu não vou, né? Vou colar o L aqui. O. E o E. Aqui, gente.
Pronto, ó, gente. As bandeirinhas perfeitas. Que lindo. Agora vamos para o próximo passo. Bom, gente, agora eu vou pegar a guirlanda aqui. Achadinho, vocês sabem. Ela custava 15 dólares. Certo? Vou tirar esse aqui, porque eu não vou vender ela. Certo? Vou tirar essas bolinhas aqui de Natal, porque eu não vou fazê-la de Natal. Então, eu vou tirar, tá, gente? Vou tentar tirar aqui sem estragar. Aqui o negócio. Aqui a gente tenta tirar. Essas coisas não vai sair, né, gente? Ó, tirar. Aquela ali eu guardo, porque dá pra me usar no Natal. Vou fazer uma outra decoração, certo? Ó, tá assim, né, gente? Agora eu vou tirar ela desse lado, porque esse lado tá sem a cola. Então, eu vou fazer do lado contrário, certo? Vou tentar fazer com isso, gente. Se ficar ruim ou achar que não dá certo, aí eu faço com outra coisa. Queria tentar fazer com esse, porque ele é vermelho. O que eu queria, na verdade, eu não tenho. Eu não achei na loja de um dólar, pelo menos daqui perto de casa não achei, gente. É assim, ó. A gente vai amarrar, porque eu não quero essas coisas saindo. Então, eu vou começar assim, ó. Primeiro lado aqui eu vou dar um nozinho, certo? Aqui ele fica soltando, né? Que são vários matinhos juntos. Ó, então agora eu vou fazer assim: eu vou colocando ele junto e vou ir passando assim, gente, ó, segurando e passando. Tá vendo? Ó, aqui já acabou esse. Essa é a ideia, gente. Que eu não quero ele daquele jeito. Eu não gosto muito assim, sabe? Espinicado. Então, eu prefiro fazer ele mais assim, juntinho, sabe? Eu tinha um outro material, que é um material com umas bolinhas. Eu ficaria mais bonito. Porém, eu não encontrei. Então, vai ter que ser com o que tem. Que eu sempre falo pra vocês, a gente faz com o que a gente tem. Bom, gente, então agora nós vamos finalizar. Eu terminei aqui, eu cortei uns extras, assim, umas madeirinhas essa que tinha, só pra não ficar muito, né, feio. E aí, o que aconteceu? Eu fui na Hobby Lobby e comprei essa fita aqui, ó. Que linda que ela é, maravilhosa. Ela até tem aquele metalzinho aqui pra modelar a fita, sabe? Paguei 79 centavos. E eu fiz um laço aqui, ó, com ela, tá vendo? Agora eu vou colocar esse laço ali em cima. Aqui, ó. Aí eu vou pôr a palavra Love aqui no meio. Assim. E esses coraçõezinhos, comprei na loja de um dólar, gente, ó. Aliás, esses corações eu comprei na Hobby Lobby. Mas a loja de um dólar também vende, viu, gente? Só que esse aqui eu comprei na Hobby Lobby. E aí, eu vou colar eles assim, ó, em volta. Então, vamos começar, gente. Colar ali a minha fita primeiro. Passar cola aqui nela. E acertar ela ali. Ó, gente, então ficou assim, ó. Aí depois eu venho aqui, ajeito os laços, fita aqui, esses negócios aqui, tudo, né? É o que eu falei, como ela é modelável, então dá pra você ir arrumando, sabe? Dá pra fazer aqui os trabalhos com a fita, sabe? Mas tá bom, vamos pro restante aqui. Ó, agora eu vou colocar o Love aqui no meio. Eu pensei em pôr ele meio de lado, sim, mas deixa eu pôr ele normal mesmo, gente, assim, penduradinho mesmo. Certo? Então, eu vou amarrar esse lado com a fita, vou passar cola aqui atrás e vou passar cola num pedacinho da bandeirinha ali pra colar na madeira, ó. Colar assim. Vamos ver se fica, né, certinho ali. Agora eu venho aqui pro outro lado e vou fazer a mesma coisa, gente. Vou amarrar, vou dar a volta aqui, né? Assim, pra vocês verem, assim. Amarrar aqui. Ó,
Sim, eu viro aqui e colo também. Colo na própria linha, que a chance de soltar é menor, sabe? Pronto, ó. Aí, essa bandeirinha aqui da ponta, eu dou uma coladinha nela só pra... Pra nada, né, gente? Em caso de descoisar ali, né, de... E fofinha. E agora aqui eu vou pôr os corações. Eu vou pôr desde aqui, gente. Até porque eu preciso colar isso aqui. O problema desses corações, eles têm glitter. E eu não sei se essa cola vai segurar por causa do glitter, entendeu? Então, a gente vai tentar, gente. Se segurar, legal. Se não segurar, paciência. Não segurar, eu acho que não vai segurar. Eu vou ter que costurar eles aqui, gente. Mas vamos tentar. Por enquanto, eu vou tentar ver se eles seguram. Essa cola aqui, gente, pelo fato que tá ruim, é da loja de $1, viu? Só pra vocês saberem. Pelo menos aqui, pra mim, não tá funcionando. Ó, não tá colando, tá vendo? Não estão colando. Eu vou largar aqui por alguns tempos. Algumas horas, ver se cola. Mas acontece, gente. Às vezes dá errado, tá? Nem tudo que eu faço dá certo. Vocês acham que dá certo, mas não tem tudo que dá certo, não. Mas vamos lá. A gente tenta. Ó, tô no coração pra ver se facilita um pouco. Eu deveria colar, né, gente? Que é uma madeirinha isso aqui. Esse negócio. Ah, colou aquele ali primeiro. Então, acho que vai colar, gente. Vamos ter fé. Esse aqui. Vou só mais um ali, porque tem uma emenda, gente. E aí, eu acho que vou pôr um aqui, pra ficar mais bonito. Só pra dar um detalhe aqui no meio do negócio, da fita. Ah, eu gostei, achei que ficou bonitinho, gente. Vocês sabem que eu gosto de excesso. A doida que gosta dos excessos. Então, pra mim, ficou lindo. Eu adorei, espero que vocês tenham achado bonito também. Vou colocar ali na minha porta. Vou só esperar secar, gente. Eu vou pôr na minha porta e vou mostrar pra vocês, ó. Assim ficou. Ai, que bonitinho. Eu gostei, gente. Achei lindo. Vou mostrar pra vocês ali na porta, pra vocês terem uma ideia. Então, foi isso, gente. Espero demais que vocês tenham gostado. Eu adorei. Ficou lindo lá na minha porta, como vocês viram aí nas fotos, né? Nas imagens. Eu amei, amei. Achei que fosse super lindo. Mas dá pra fazer no tema de Páscoa, dá pra fazer no tema... Faz as bandeirinhas de outra cor. Eu coloquei no vermelho e no branco. Você pode fazer no colorido, no xadrez. E na cor que você quiser, né? Em vez de colocar os corações, pode estar colocando outro tipo de enfeite, coelhinhos, ovinhos. Então, dá pra fazer no tema que vocês quiserem, gente. Eu fiz de Dia dos Namorados porque é o que tá acontecendo aqui no momento. Não é feriado. É a próxima... É o próximo tema aqui do momento, então é o que eu tô fazendo. Mas, obviamente, passando o Dia dos Namorados, começamos a Páscoa. E aí, a gente vai estar juntinho, porque a Páscoa aí aqui é na mesma época. Então, vai dar tudo muito bom, gente. E a gente se vê no próximo vídeo. Se inscreve, compartilha, não deixa de deixar aí a sua avaliação. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, pessoal!